As orcas, conhecidas como baleias assassinas, são algumas das criaturas mais impressionantes e fascinantes que habitam os oceanos do nosso planeta. Neste vídeo, exploraremos a vida e o comportamento desses majestosos predadores marinhos. Mas antes de continuarmos, se inscreva no canal e marque o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. As orcas, ou nome científico Ursinus orca, são mamíferos marinhos pertencentes à família dos golfinhos. Apesar do nome que sugere crueldade, as orcas são muito mais complexas do que simples assassinas. Elas são criaturas altamente inteligentes e sociais, que desempenham um papel vital nos ecossistemas oceânicos. Comportamento social. As orcas são facilmente reconhecíveis por sua coloração preta e branca, com manchas distintas em forma de sela nas costas. São criaturas esbeltas e poderosas, com uma barbatana dorsal grande que pode atingir até 1,8 metros de altura nas orcas machos, podendo atingir 10 metros de comprimento e pesar aproximadamente 6 toneladas. Uma das características mais marcantes das orcas é seu comportamento social complexo. Elas vivem em grupos familiares conhecidos como pods. Cada pod tem sua própria estrutura social e dialeto vocal único, o que destaca a incrível inteligência e comunicação das orcas. Estratégias de caça. Existem diferentes grupos de orcas, e cada um deles pode adotar técnicas de caça distintas. Os grupos permanentes normalmente preferem peixes, focas e lulas, enquanto os temporários têm como alvo mamíferos marinhos, incluindo outros cetáceos. Todos os grupos utilizam técnicas eficazes de caça cooperativa comparáveis com o comportamento de alcateias de lobos. Uma das estratégias de caça mais notáveis das orcas é predar suas presas na praia, o que envolve trabalhar juntas para criar ondas que empurram as presas para a costa. As orcas são conhecidas por terem dentes que podem alcançar cerca de 10 centímetros de comprimento, o que lhes permite abocanhar presas grandes como baleias. Além disso, elas caçam em grupos familiares mortais de até 40 indivíduos, o que lhes permite trabalhar em equipe para enfraquecer e matar presas maiores. Imagine ter a capacidade de criar um canal de sucesso no YouTube sem precisar aparecer na frente da câmera. Sim, é possível! Bem-vindo ao curso exclusivo YouTube Sem Aparecer, o segredo dos youtubers de sucesso que preferem ficar nos bastidores. Seja um criador de conteúdo, ganhe dinheiro e construa sua marca, tudo enquanto mantém sua privacidade intacta. Adquira agora o método YouTube Sem Aparecer, clicando no link da descrição ou no comentário fixado. Comunicação entre si. As orcas se comunicam entre si usando a ecolocalização, que é uma técnica que envolve a emissão de sons que reverberam embaixo d'água até encontrar objetos e depois retornam, revelando sua localização, tamanho e formato. Além disso, elas também emitem sons para se comunicar com outros membros do grupo, como assobios, estalos e gritos. Importância ecológica. As orcas desempenham um papel fundamental na manutenção do equilíbrio ecológico dos oceanos. Elas ajudam a regular as populações de presas, o que é essencial para a saúde dos ecossistemas marinhos. Além disso, sua presença nas cadeias alimentares marinhas é indicativa de oceanos saudáveis. Infelizmente, as populações de orcas enfrentam ameaças significativas. A poluição, a degradação do habitat, o ruído submarino e a escassez de presas são desafios crescentes. As populações de orcas, em muitas regiões, estão diminuindo. E aí, o que você achou? As orcas são verdadeiras maravilhas dos oceanos, dotadas de inteligência, comportamento social complexo e habilidades de caça impressionantes. Entretanto, elas enfrentam sérios desafios de conservação que exigem nossa atenção e ação. Se você ficou fascinado pela vida e pelo papel das orcas nos oceanos, convidamos você a se inscrever em nosso canal. Juntos, podemos continuar explorando e preservando as maravilhas da vida marinha em nosso planeta. Nos veremos em breve, até a próxima!